Sasuke chegando em casa. Cadê o pai? E a mãe? Itachi, nem te como. Resolveu e conseguiu a senha. Hackeou e conseguiu a senha. Black Clover 6, R$409. Receita Federal. Tá potente. No Heaven? Meu Deus, tem um céu no Minecraft. Eu preciso testar isso agora. Meu Deus, eles não colocaram ainda. Ei, moço. Esse pão aqui já venceu. Comemora com ele, então, garai. Minha mãe. Se fosse pra mim e ficar com esse cara, era melhor nem vir. Eu depois de dizer 500 vezes que não queria ir. Velhos dos animes depois de espancar uma criança. Levante-se, o treinamento começa agora. Considere isso um aviso. Gasolina comum. Gasolina aditiva. Diesel. Ciclistas. Mó paz. Imagine alguém que não sabe nada sobre One Piece vendo essa cena. Mangá livre quando entra 3 pessoas no site. O fim está próximo. Ele voltou. Sorriso. Minha hora chegou. Vai jogar no Vasco. Filho, se você não estudar, vai terminar como ele. Eu sou formado, senhora. Como muda o corretor do Samsung? Não dá pra falar palavrão. Catapimbas. Ora, mas que carambolas. Indivíduo. Sonho do indivíduo. Canelas do indivíduo. Personagem mais forte do mundo dos games. Magali. Time de RPG que o mestre queria. O time que os players fizeram. Inazuki estava muito depressivo. Rinichi, filho da... Eu depois de morrer pela primeira vez pro olho de Cthulhu no Terraria. Se vai ver. Herobrine, mito ou realidade? Eu com 8 anos. Rapaz, é hoje que eu durmo com um crucifixo. Mulheres com febre. Isso não é nada ainda. Tenho que fazer compras e fazer o jantar. Homens com simples resfriado. Acho que não irei aguentar. Isso é demais para o Yujiro. Como eu escondi 100 gramas de maconha e feito de 2 gelo? Hã? Gasolina passou de 7 conto. Sobreviva. Zoro. Luffy. Sandy. Meu time não ruxar com 1 de vida. 1% probabilidade. 99% fé. Chuto a bola com toda a força pra ver até onde vai. Um moleque que entrou na frente toma a bolada no saco. Me diga, você sangra? Rapaz, até sangro, mas uso roupa vermelha pra ninguém ver. Essa sala tá com um cheiro ruim, né, prof? Aluno com diarreia e quilo de bosta nas calças tentando disfarçar. Peidaro. Roubar a caneta do Bancorro. KKKK. Peppa Pig. Itachi Uchiha. Minha mãe. Limpa o frango. Eu. Dono da Lan House. Não pode entrar sem camisa. Eu. Tá bom. 5 segundos pra deixar o like. Brasil, Argentina, Paraguai. Aos 17 anos, Maísa Silva revela porque não prestou o Enem. Não sou pobre. Você quer diversão, docinho? Eu com 11 anos. Minha mãe me levando no médico. Eu com 21 anos. Agora que zerei, vou voltar lá pra falar que não pegou e trocar por outro. A estratégia máxima. Apagando o fogo. Eu, saudade da morena. Aí sua mãe manda você ir no mercado e você tem que explicar que o jogo é online. E quem diz que isso é problema meu?
A cada 5 minutos, um homem é obrigado a desligar o videogame para fazer alguma tarefa em casa. Eu tava mitando e ela desligou o videogame. Não se cale, denuncie. A instalação do WinRAR faz ele parecer um RPG muito doido dos anos 2000. Homem depois do sexo, diz eu te amo pra cueca. Vai no banheiro pra dormir. Toma um pau, lava a cama, veste uma cama limpa, passa perfume. Volta pra cama, beija a testa da mulher e vai escovar os dentes. Mulher depois do sexo, vira na mão e dorme, limpa nos dentes, vira pro lado e cheira. Pedimos pra ela desenhar como é ter depressão. Isso é o que ela desenhou. Simon, não me faz rir, eu sou gótico. Fiquei entediado, então fiz isso. Que pró! Sistema imunológico. Aumentação de temperatura a 40 graus para matar o vírus. Corpo humano. Mas isso vai me matar também. Sistema imunológico. Foda-se, ninguém liga. Eu me caguei todo, padre. Como aumenta a fonte? Acordei e não consegui dormir. Dormi e não consegui acordar. Diga uma dupla mais icônica que essa. 80 destaques. Parece que o feed está vazio. Mentiroso! Será que essa bala é boa? Caraca, Mamonas Assassinas, Marília Mendonça e Gabriel Diniz no mesmo voo que eu. Quais as chances? Onde posso comprar PCs para a empresa Flug? Recomenda a Bruno Eletrônicos. Senhor, eles também vendem perfumes. Bom saber. Como tá a facu? A facu tá bem, quem não tá bem sou eu. Vendo macaco, R$70. Qual a raça? Eu tenho interesse. É, daquele sonho? Senhor, é uma ferramenta de carro que meu marido está vendendo. Se a vida te virar as costas, passe a mão na bunda dela. Enormossauro. Eu com 8 anos. Mãe, tem gente batendo na porta. Minha mãe, vai lá e fala que eu não tô em casa. Eu na porta. Minha mãe disse que ela não tá em casa. Minha mãe, você é algum tipo diferente de idiota? Nokia 10 anos depois da primeira carga. Ainda tenho 70% de bateria. iPhone com 90% da bateria. Cara, me salve, eu tô morrendo. Não vou durar nem 5 minutos. As 4 emoções masculinas. Ser estiloso. Ser gado. Inabilidade de deixar ir. Entorpecido pela dor. País aleatório. Sofre um golpe de estado e se torna ANCAP. Potências estrangeiras querendo expandir território. E aí, posso ser ADM? Nunca deixe sua mina falar com outro cara sobre os problemas dela. O ombro pra chorar se transforma numa pica pra sentar. Ora, Almighty, você não sabe mesmo o quanto se segurar, hein? Bizarro. Você tem aquela figurinha do Pernalonga falando não? Sim. Tá, me manda aí. No. Caraca, mano, por favor. Invadi o Banco do Brasil. Vou roubar tudo desses otários. KKKK. Tutorial. Quando você traz sua namorada e do nada seu amigo se transforma em um comediante. No efeito da coca, Pingo joga merda em seu pai na hora do almoço.